jogador saiu do jogo. Delicadamente. Da música. First Blood. Continue no ritmo. O invocador foi reconectado. Precisamente, como um metrônomo. Mantendo o ritmo. Acelerar o movimento. Adágio, invocador. Acelerar o movimento. Concordo. Precisamente, como um metrônomo. Vamos resolver as condições. A Sinfonia da Justiça.
delicadamente. Um dueto sublime. Acelerar o movimento. Concordo. Para minha mente... Sua equipe destruiu uma torre. Harmoniosamente. Continue no ritmo. Adágio, invocador. Precisamente como um metrônomo. Da minha mente para a sua. Mantendo o ritmo. Você foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Executado. Um aliado foi eliminado. Precisamente como um metrônomo. Harmoniosamente. Um dueto sublime. Foi eliminado. Acelerar o movimento. Concordo. Hasagi!
Da minha mente para a sua. Precisamente, como um metrônomo. Adágio, invocador. Mantendo o ritmo. Rioso! Sua equipe destruiu uma torre. Um dueto sublime. Sua equipe destruiu uma torre. Precisamente como um metrônomo. Delicadamente. Killing spree inimiga. Um dueto sublime. Adágio, invocador. Acelerar o movimento. Concordo. Harmoniosamente. Neutralizado. Precisamente como um metrônomo. Sua equipe destruiu uma torre. Acelerar o movimento. Implacável. A harmonia da justiça.
harmoniosamente. Hasek! Adagio, invocador. Yeah.